Bom dia, galera. 7 da manhã. Vamos iniciar nosso dia agora dando aula. Então, vou mostrar pra vocês um pouquinho da minha aula aqui, beleza? 4, 5, 10, pra trás, agora. 1, mão com mão. Fechado? Aí sim eu consigo trazer pra mim, ó. Abre bem aí a roda, espalha bem, ó. Aí vamos lá, cabeça pra cima e pra baixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lado a lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pra trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí cruza o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí quadril. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí agora a panturrilha. Alonga lá atrás, bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Aí sentou, estica uma perna. Ponta do dedo vivo, vai, estica, vai cortando agora. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí trocou. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. As duas agora foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Aí, pega o parceiro aí. Aí, vamos lá. Respira. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, trocou. Aí, respira. Solta todo o ar indo. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Solta todo o ar, Nicolas. Uma na frente e outra atrás. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para trás agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, cruzou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, trocou do outro lado agora. Pode entrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou? Atrás agora? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. E agora? Cruzado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Espagate agora. Abre bem as pernas. Faça o que puder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, volta devagarinho. Borboleta agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, aí. Chega lá, uma. Por cima, alongando o pé agora, girando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora ao contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Um pra lá, por favor, agora. Então, lembrando que a gente tá estudando agora defesa de emborcada. O cara avançou, as pernas pesadas aqui, tá? Muito importante. Posso usar mão livre aqui, ó, na dobra do braço dele, para estar empurrando, evitando que ele avance aqui a mão, beleza? Ou manga, tá? Então, ontem a gente trabalhou com o cara me emborca, vai. Me emborcou, girei, evitando que ele vá para minhas costas. Fui, voltei de gancho, né? Voltei de gancho. Aí, ontem a gente começou agora a trabalhar ataques aqui. Então, tô aqui pesado. Sai meu quadripulado. Só que lembrando que uma perna vai ficar alta e outra baixa, tá? Só que o importante é de eu estar segurando aqui a manga dele ou aqui empurrando, tá? Pra evitar que ele venha aqui, porque já que é apertado, vai facilitar a vida dele. Então, no momento que eu quero criar espaço pra entrar meu braço, eu tô aqui, escolho um lado, beleza? Saiu do lado. Agora eu vou enfiar minha mão, ó. Eu continuo segurando a que tá aqui em cima. Agora minha mão, ponta de faca lá, ó. Entrou toda. No momento que ela entrou toda, mão com mão, agora eu faço o swing, né? Que é esse pêndulo aqui, ó. Porque se eu for tentar trazer daqui, ó, vai ficar difícil. Então eu jogo pra lá, tá? Agora eu estico minha perna e trago o braço dele pra mim. Trouxe o braço, fecho aqui o triângulo. Aí eu vou trabalhando o triângulo agora, ó. O que eu falei? Eu não solto a pressão aqui, ó, porque ele faz postura, tá? Eu mantenho a pressão aqui, agora piso no quadril, vou ajustando meu triângulo e daqui a gente fecha, beleza? Então a gente vai trabalhar mais um ataque aqui também agora, ó. Já fazer a mesma coisa aqui, criei o espaço, treme minha mão, mão com mão, swing, estiquei, trouxe. Agora o que eu vou fazer é trazer aqui, ó, o braço dele no meu ombro, tá? Abraçar. Agora eu vou levantar meu quadril. E agora meu cotovelo, de cima pra baixo aqui, ó. Pra dar um tranco aqui no braço dele. Beleza? Então, ó. Trouxe. Pesado. Agora minha mão, braço todo vai aqui no cotovelo dele. Se eu fizer só daqui, ó, não tem tanta pressão. Então eu levanto meu quadril. Agora vem de cima pra baixo. Dando um tranco. Nossa, tem minha cabeça aqui, ó, corta da mão dele, pra quê? Pra travar o braço dele, tá? E meu braço todo, ó, aqui no cotovelo dele, na linha do cotovelo dele, ó. Um, dois. Agora, se meu quadril estiver baixo, como eu falei, não vou ter tanto ângulo, tanta pressão. Então eu levanto, agora eu, de cima pra baixo, cotovelo. Força, beleza? Aí daqui, esticou, braço, triângulo. Aí faço outro lado agora, ó. Aqui, fui, entrei a mão, mão com mão, swing, peguei, trouxe o braço aí pra mim, certo? Levanto meu quadril, agora eu dou, fechei, deu certo, cruzo o braço dele, tá? Pego aqui na minha canela, piso no quadril e ajusto o triângulo. Lembrando ontem que eu falei que a galera faz muito isso aqui, ó. É, deixa os pés, deixa os dedos mortos aqui, ó. Deixa os dedos mortos, tá? E aqui minha perna não tem tanta pressão. Mas quando eu ativo meus dedos pra cima, a minha coxa cresce e daí minimiza o espaço que tem aqui no, na cabeça dele, ó. E dá mais pressão. Beleza? Como é que tá fazer? Então vai ser tranco, tá? Lembrando de levantar o quadril e de cima pra baixo o cotovelo. Depois, fecha o triângulo.
gente vai ficar brincando nisso, beleza? 4 minutinhos faz, 4 minutinhos tu faz. Vamos lá então, 2. Não, só vá. Champion. Que? Isso, bom comando. Não. Si. Swing. Bring his arm. Kick and bring. Nice. Then, close. Right? Stretch. Up. Hip high. And then, arm. More high hip. Yes. Hip high. Hip high. Lift your hip, then bump. Que é isso, minha faixa branca? Boa, minha faixa branca. Não, tem que fechar triângulo máximo. Tem que manter o triângulo fechado aqui, ó. Não, mas não precisa fechar não. Aqui, ó, isso. Agora, braço com braço aqui, ó. Aí levanta o quadril. Tem que levantar o quadril. Pô, também tá caído, né? Tá quase meio louco, né? Fica aqui, ó. Aí, ó. Levanta o quadril? Dá agora. Você vai. Esquenta o quadril. Isso. Tá pegando aí, Gabriel? Não, ô Safira, tem que usar o swing. Tem que usar. Ó, faz força aí, Evelyn. É, entra o braço, entra o braço. Entra o braço todo. Aí faz mão com mão. Agora, tenta puxar o braço normal. Só daí. Agora joga pra lá, ó. Joga. E estica a tua perna. Tem que esticar a tua perna também. Ó, isso. Boa. Agora joga pro ombro aqui, ó. Traz, boa. Agora abraça todo. Pode abraçar todos, melhor. Ó, isso. Aí vem a mão com mão. Aí levanta o quadril. Aí dá agora. Usa o cotovelo assim, ó. Pessoal, abrem as mãos. Vamos pegar o código agora. Mão aberta, faz assim, ó. Fecha. Ó, tá vendo que o polegar dá pra fora? Faz força aí. Isso por um tempo faz diferença, tá? Porque isso vai, você vai estar o quê? Usando aqui, ó, forçando o antebraço. Agora fecha o dedo. Aqui, ó, meus dedos aqui, ó. Colado, colado. Agora faz aqui, ó. Mão, palma, mão. Sente mais firmeza? Alguém sente mais firmeza? Sente que o antebraço tá relaxado? Então na hora, tudo que eu for fazer, por exemplo, aqui, ó. Colado. Derrubar. Eu vou estar fazendo mais força, vou estar fazendo força desnecessária. Então, quanto mais energia eu puder economizar, melhor eu vou estar na luta. Então, tem muita gente fazendo isso aqui, ó. Ó, fazendo assim, ó. Tá? Beleza, às vezes vai funcionar. Mas assim, ó, eu tenho mais firmeza na pegada, tá? Tô mais seguro aqui, ó. Mão com mão. Beleza? Outro detalhe que a galera tá esquecendo de fazer. É do swing, tá? Do balanço aqui, ó. Eu tenho que fazer esse balanço, ó. Ou aqui ou do outro lado. Por quê, ó? Pode fazer, por favor? Esqueci. Porque na hora da luta, o Gui vai estar fazendo força aqui, porque ele viu que entrou no meu braço, aí ele vai querer fazer mais força ainda. Se eu tiver daqui, ó, querendo puxar, ó, não vou conseguir. Agora quando eu faço o ângulo, ó, agora, na hora que eu tenho mais força de empurrar aqui, ó. Beleza? Aí daí... Fechei o triângulo, certo? Outro detalhe aqui, ó. Quando eu jogo pra cá, eu jogo, certo? Eu posso fazer assim, não tem problema nenhum, tá? Só que o que vai fazer é pegar, é o meu quadril levantado, ó. Que agora eu tenho mais ângulo aqui, ó, pra dar o tranco nele. Aqui, ó, não tem tanto, ó. O cara for resistente, ó, não vou conseguir. Mas quando eu levanto meu quadril,
Agora sim, olha só a pressão que dá aqui no cotovelo dele, ó. É maior. Então por isso que é importante de eu levantar meu quadril e agora dar o tranco no braço dele. Beleza? Não vou avançar, porque foi muito geral. Então a gente vai fazer mais um pouquinho, beleza? Então vamos lá então. Agora atenta nesses detalhes. Entrou com a mão, mão com mão. Faz o swing realmente, tá? Pra poder tirar o braço. Pede pro colega fazer força, tá? Pra ver se você vai conseguir tirar o braço dele. Beleza? Um, dois. Então, na aula a gente sempre começa com um alongamentozinho, um pequeno aquecimento, né? Pra galera acordar o corpo. E daí a gente hoje começou a revisão da posição de ontem, que a galera praticou bastante. E hoje a gente adicionou novas posições, novos ataques. E a galera fez um pouco errado. E eu voltei, corrigi todo mundo, pra galera repetir novamente, tá? Porque não adianta avançar se ninguém compreendeu o que eu passei antes. Pra gente poder avançar, todo mundo tem que ter compreendido, tem que ter aprendido, para eu poder passar uma nova técnica. E após isso aqui, vai ser específico da posição que a gente tá trabalhando. E uns sparring livres aí pra galera aquecer. Uns bons já vão trabalhar, outros já vão fazer esse treino como aquecimento para o treino mais forte que vai vir, que é o de competição. É, mas é que tá. Pode ser mão com mão, mas levanta o quadril, mão com mão. É, dali. É, aí eu prefiro assim, ó, vai, faz isso aqui, ó, isso. Mas da cabeça, ó, cabeça, agora faz aqui, ó. Aí levanta o quadril. Boa. Isso? É, aí tu pode fazer também aqui, ó. Pã. Pã. Aí levanta o quadril, aí o cotovelo. Boa. Das três formas. Das três formas. Tu tem que levantar o quadril. Tanto assim. É. Assim ou assim? Eu acho assim melhor, porque tu tá mais conectado com o braço dele, sabe? Então, fica mais forte. Dá na canela? Isso. Ativa o dedo aqui, ó. Isso, o dedo do pé. Pera aí. Pessoal! Tempo! Um momentinho. Presta atenção aqui, ó. Presta atenção aqui, vai. Entrei. Entra o braço. Ó, eu não posso entrar assim, tá? Assim, ó. Feio, isso aqui. Assim, ó. Quem cotovelo aberto, não tem força nenhuma. Então. Quando os cotovelos estão fechados, aí sim eu consigo trazer pra mim, ó. Tá? Quem aqui que malha? Quando vai malhar a costa? Não puxa aqui, ó, o cotovelo fechado? Aqui também, ó. Né? Então, mesma coisa aqui, na hora de trazer, ó. Entrei a mão, mão com mão. Até porque vai ter casos que eu vou precisar usar meu cotovelo, ó, pra empurrar a cara dele, ó. Pra empurrar a cara dele, tá? Então, vai lá fazer máximos. Estica. Boa. Tá? Não faz assim, tá? Por favor. Entrou a mão, aqui ó, deu fechado. Beleza? Vamos lá, continua. Pode ir. Pô, a faixa do juvenil, o que tá acontecendo com você? Olha, errado. Ó, tu viu? Acabei de falar, mano. Abraça o assim, ó. Ó, cala a pressão. Bate assim, ó. Isso aí. Agora levanta e dá-lhe. Pô, ele quer que ela abraça aí também, né? Parece que não dói. Mas ó, cá. Dede. Ó, te dá um bloco. Ah, você pega, né? Agora eu dou barrigada. Aí, ó. Mesma coisa. Só que agora é o contrário, né? Aí, pessoal, água e banheiro. Volta pra fazer específico.
Exato, tu pode postar hoje? Aquele vídeo que eu falei agora aqui da mão com mão. Tu filmou? Vamos lá, vamos lá! Galera! Galera! Atenção! Já começa com a mão aí, ó. O específico vai começar assim, ó. O cara de baixo já com a mão dentro. Só com a mão dentro, falando também assim, aí uma mão com açúcar, né? Só assim com a mão dentro, beleza? Daí vai começar, certo? Objetivo do de cima, evitar que ele jogue o braço pra dentro, ele conseguir sair, postura, tá? Ou passar aí, com as posições que ele vai trabalhando, beleza? O de baixo, não ser emborcado. Daqui já trabalhar uma finalização, porque já tá meio caminho andado, beleza? E não deixar sair daqui, não pode sair daqui. Sair daqui, por exemplo, aquela época saiu, toreou, pá, aí já desconectou tudo que a gente quer trabalhar. Beleza? Então aqui, começa. Mão dentro, braço dentro. E daí, começa específico. Beleza? 3 minutos por de cima e 3 minutos por de baixo depois. Vamos lá? Preparou? Foi! Bora, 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 bora. Quer o frango? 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 Quer frango? Quer frango? Quer frango como? Frango com farinha. Vai, valendo, valendo. Valendo, galera. Cadê o braço dentro, Gabriel? Aham, acorda, menino. Vai, foi. Cadê meu campeão? Cadê o pai? Ele é treino, pai. Ah, entendi. Beleza. Mica Galvão, Mica Galvão, isso. Vai, passa a perna. Isso. Boa, boa. Boa, Brunão. Tu tem que jogar a perna lá dentro. Aí já parou já. Aí já saiu. Só emborcada, só emborcada. Aí, trocou! Inverteu agora. Aí, foi! Machucou, né? Não, Márcio, cotovelo dentro, Márcio. Aí tá pegada, Márcio. Tá coisa. Aí, ó. Agora vem. Joga pra lá, joga pra lá. Os cotovelos vai empurrar aí a cara dele também. Bora, bora. Ó, abre a perna aqui, ó. Abre a perna direita. Aí, vai, puxa agora. Vai. Tá conseguindo, vai. Força. Chuta a perna, chuta a perna. Vai, vai. Ah, tá com o joelho, eu acho. Aí, pessoal. Descansar um pouquinho, água, arruma o kimono. Vai ser 2 livros, tá? 2 barras livres aí. Bora, Yuri Alberto. Vamos lá, vamos lá. Joelho no chão, galera. Tá muito cheio. Não, por baixo. Isso. Isso, boa, pegou. Agora, faz o pêndulo aqui, ó. Passa o joelho por cima. Esse joelho aí, ó. Vai, vai. Levanta, isso, vai. De novo. Aí, ó, vai agora, agora. Bora, Letícia. Não deixa, Letícia. Não. Boa.
O que tu tá fazendo, Arthur? Tô vendo só defendendo. Então agora é hora de. Agora já deu específico, fiz um específico, agora estamos fazendo dois sparring livres. Pra galera se divertir. Uns pra se divertir, outros pra se aquecer pra próxima competição, pra próximo treino. Que isso, Máximos? Tá vendo Dream Team, Máximos? Bora, Tubarão! Aqui é pro trave, corre pro outro lado aqui, Tubarão! Boa, Tuba! Isso aí! Vai, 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 vai! Bota pro outro lado, bota pro outro lado agora! Defende o braço, isso! Mantém a pressão aí, Tuba! Mantém a pressão aí, Tuba! Cabe isso! Cabeça aí, cabeça! Boa, vai! Vai pro outro lado, pressão nele, isso! Boa, vai! Mantém, boa, Tuba! Cabeça, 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 Tuba! Baixa a cabeça, Tuba, baixa a cabeça. Vai, vai, isso, Tubarão. Vamos, campeão. Alê, campeão. Aê. Bom, bom, campeão. Boa, boa. Boa, Tuba. Galera, dois minutinhos aí, ó, pra descansar e achar outro parceiro. Como é que tá, meu amigo? Muito bom. Gosto de treinar de pijama. Aí, 40 segundos. Tá bem? Bem, bem. Sentindo bem? Muito bem. Pulmão tá bem? Pulmão, pulmão? Sentindo vivo. Sentindo vivo? Vai quem agora? Boa, rapaz. Ah, boa. Vinte segundos, galera! Ei, joelho no chão, joelho no chão! Foi! Aí, vamos lá! Arruma o kimono, formação! Ei, vamos lá, vamos lá. Pessoal, obrigado pelo treino. Foi bom. Galera da competição. O Maclay vai assumir. Beleza? Amanhã é nosso último treino da semana. Amanhã, como é sábado, mais é a revisão de tudo que a gente veio aprendendo. E bastante sparring livre pra galera, beleza? Aí, vamos lá. Cumprimenta. Os. Obrigado. Obrigado. Vamos, vamos. Bora, Ninha. Beleza. Beleza. Ossa. Tamo junto. Pam, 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 pam. Boa. Boa, boa. Obrigado. Pam, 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 pam. Ossa. Bonjour. É, galera, essa foi minha aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Como é que é minha aula? Que eu dou uma minha aula aqui na escola. Aguardo vocês aqui um dia. Tamo junto. Não esquece de curtir, inscrever, compartilhar aí pros seus amigos. E tamo junto.